Estamos em Mariana, Minas Gerais. A região em que fica a cidade era ocupada por povos indígenas e estava basicamente fora da zona de colonização portuguesa, até que no final do século XVII foi fundado o Arraial que daria origem a Mariana, o Arraial de Nossa Senhora do Carmo, primeira cidade de Minas Gerais. O nome Mariana só veio depois, já no século XVIII, em homenagem a Dona Maria Ana de Áustria, esposa do rei de Portugal, João V. A Praça Gomes Freire possui um belo jardim, coreto, um bebedouro para animais de 1747 e belos casarões do século XVIII no entorno. A Praça Minas Gerais é uma das mais bonitas da cidade e um dos pontos mais procurados pelos turistas. Por aqui encontra-se a Igreja de São Francisco e Nossa Senhora do Carmo, construídas quase que simultaneamente, na segunda metade do século XVIII. A Igreja São Francisco de Assis é um monumento muito valorizado por ser um projeto de Aleijadinho e por conter obras do pintor Manuel da Costa Ataíde, cujo corpo está sepultado no interior desta igreja. A igreja de Nossa Senhora do Carmo foi parcialmente destruída por um grande incêndio em 1999. Apenas o altar-mor foi preservado. E esta é a casa de câmara e antiga cadeia. No local existiu outra construção que serviu como base para a guarda dos governadores da capitania, os dragões. Na segunda metade do século XVIII foi construído o atual prédio para abrigar a câmara. No térreo ficava a cadeia. No pelourinho, que fica bem em frente à câmara, eram castigados os infratores. A construção atual é de 1970, mas o original era de 1750. No braço esquerdo, uma balança, simbolizando a justiça, e no direito, uma espada, simbolizando a condenação. No centro, o brasão português. A Rua Direita é a segunda rua mais antiga da cidade e é caracterizada pelas suas importantes construções coloniais. O conjunto arquitetônico desta rua é um dos mais bem preservados da cidade. E aqui a Praça Cláudio Manuel. Ao redor da praça, bonitos casarões, lojas e uma fonte em frente à Catedral da Sé, nossa próxima atração. A Catedral da Sé foi construída no século XVIII e possui um pequeno museu de arte sacra. No interior, o único exemplar no país de um órgão alemão de 1700, doado pela coroa portuguesa. Thank you.
O Cine Teatro Municipal fica quase em frente à Praça Gomes Freire e é uma construção muito bonita, de 2 andares e cor de rosa. A estação ferroviária de Mariana foi erguida em 1914 para integrar o ramal de Ponte Nova, que ligava Ouro Preto ao Rio de Janeiro. A centenária estação recebeu passageiros e foi ponto de passagem de trens de carga até a década de 1980. No topo de um morro, na estrada que liga Mariana a Ouro Preto, a Igreja São Pedro dos Clérigos pode ser avistada de várias regiões de Mariana. Bem diferente das igrejas barrocas da cidade, a Igreja São Pedro tem uma coloração alaranjada por conta do arenito em sua fachada. O edifício começou a ser construído no século XVIII, mas a obra externa só foi finalizada no século XX. O interior segue até hoje inacabado. E aqui do alto, temos uma bela vista de Mariana.